10 seconds. 5 seconds. Vambora. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Nossa, tá Natal. Tá atrás da parede termite na tua direita. Aí mesmo. Tem uma mira atrás da mira aí, o que é? Ó, tem um Natal e a mira tava no freezer. Vai, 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 mano. Vai. Vai, que vai. Nice. Planta lá. Pega o defuser e planta. Mano, onde fica? Cadê o cara, mano? Meu Deus. Nossa. Mano. Passar o nome aqui. We need to locate a bomb. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. The diffuser is no longer in your possession.
Mano, pega o difícil lá, o Sofia. Oi, que eu acho que tem câmera aqui. Aqui em cima. Natal. Natal tá livre. Costa, costa. Costa na porta aí, o. Porta tá o Capcom aí. Planta. 15 seconds left. Tem ainda na porta o. Tem mais. 10 seconds. Four last stops, tá no outro bomb. Dá cover pra Sofia, tá no outro bomb. Marca a porta aí, porta. Gente, deram bem que bombear. Nice, boa. Pois é, mano, tem grande chance de ser cozinha ou trem. Pegaram já. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Pega as câmeras aí, Vicky. Tá limpo aqui. Corredor. Tem um dock corredor. Scanning for iconic! Undetected!
quem é que tá em cima do dock? Eu não vi o Jagger ali. O Jagger tá no bombear. O Ike, ele tá atrás do fogão. Atrás do fogão, Jagger. O Jagger tá na tua esquerda. Vai. Mas vai virado. Tá onde? Tira o gol. Tá onde o Ike? Vinte segundos. Vai, Tete. 15 seconds left. Puxa a pistola pra ele, mano. Boa, nice. Op 4 eliminated. Friendly mission success. Located a bomb. Be ready for assault. 5 seconds left. Bomb located by Op 4. Cam in position. Aonde? Derrubei o slide.
4, last stop standing. Boa.